Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e tem voz. Lembrando que você pode participar através do telefone WhatsApp 6999231-9050, onde você manda a sua reivindicação, você tira aí, se tem os problemas no seu bairro, você tira aí uma foto, você grava um vídeo, manda o seu nome completo, que a nossa equipe vai até a sua localidade para fazer a reportagem. E lembrando também que o nosso programa nos últimos dias teve algumas mudanças, onde a gente inseriu o podcast evangélico, o podcast sobre política, o podcast sobre a vida cotidiana de nossa cidade. Então, confira o programa de hoje, as novidades que tem para você. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Pessoal, hoje nós estamos aqui com o professor Marcos. Ele é biólogo e, além de biólogo, faz um trabalho excelente aqui na cidade de Porto Velho como voluntário. Hoje mesmo a gente estava conversando aqui há pouquinho, uns minutos, ligou uma pessoa para o CIOP da polícia e automaticamente a polícia passou o contato dele para essa pessoa ligou para ele e a gente foi junto com ele para poder acompanhar ele fazendo um resgate de um animal peçonhento. Na verdade não seria peçonhento porque não é venenoso, né? Isso. Mas a gente foi acompanhar e daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês aí. Mas de imediato a gente gostaria que o professor se apresentasse aí e falasse um pouquinho como é que foi essa ideia de se tornar um voluntariado aqui na cidade. Pois é, eu sou o professor Marcos Fernandes, né? Eu sou biólogo, como você acabou de falar. Eu criei esse projeto, Biólogo em Ação, porque eu verifiquei que, além de ter a necessidade de eu passar essa educação ambiental para as comunidades, mesmo sendo voluntário, a gente não mede esforço. Eu não meço esforço para estar passando esses conhecimentos que eu aprendi, mesmo voluntário, para a comunidade. Para a comunidade, as crianças, os jovens, os adolescentes, ter uma noção do que é a nossa fauna local, quais são os animais que compõem a nossa fauna, né? E tendo em vista que eu verifiquei também que tinha necessidade de criar esse projeto, porque a população matava muito os animais que adentravam dentro das residências, principalmente animais do grupo das serpentes, que é um animal que, ainda por falta de conhecimento, ainda provoca muito pânico e medo nas pessoas, e as pessoas muitas vezes matam esses animais por falta de conhecimento, mal sabendo ele que para cada serpente morta vai haver um desequilíbrio na natureza, vai haver um desequilíbrio naquele local, tendo em vista que serpentes, por exemplo, fazem um trabalho de graça para nós, que é o controle nas cadeias alimentares de populações de roedores, de anfíbios, como sapos, rãs e perereca, o rato, que ninguém gosta de rato dentro de casa. E a serpente faz esse controle de graça para nós na natureza, e por falta de conhecimento, as pessoas matam muito ainda as serpentes, e eu criei esse projeto para levar essa educação ambiental para as comunidades, e resgatar esses bichos, devolver para a natureza para que esses animais continuem seu ciclo de vida e tenham o seu papel concluído na natureza. Parabéns. O Marcos, né? Isso. Você fala, bom, eu conheço você como professor Marcos. Por que professor? Você também dá aula? Sim, eu também ministro aula, dou cursos, né? Eu tenho um parceiro ali que me ajuda também, que ele não faz parte do biólogo em ação, do projeto propriamente dito, né? Mas quando ele teve conhecimento desse trabalho voluntário que eu realizo aqui na cidade de Porto Velho, ele abraçou a causa, então ele me ajuda, que é o Márcio, né? Que ele tem ali uma escola de preparação de bombeiros civis, onde eu ministro os cursos de capacitação para as pessoas lidar com situações de encontro com animais peçonhentos. Então, quer dizer, quem tiver interesse aí, uma curiosidade, aprender alguma coisa sobre animais peçonhentos, é só procurar, é só ligar para o professor Marcos, né, que posso estar passando já o número aqui, né? Pode, seria até interessante, porque como a gente viu acontecendo agora há pouco aqui, ligaram primeiro para a polícia para depois ligar para ti, sendo que geralmente é você que está fazendo essa situação toda, sim, aí, sim. Fica lá capturando esses animais. Exatamente. Então a pessoa, já, em vez de perder o tempo ligando para a polícia, já liga direto para ti. Deixa a polícia correr atrás do bandido, que é melhor, né? É melhor. Vamos limpar a nossa cidade. Isso. Então, seria interessante você passar o seu contato, porque as pessoas já podiam entrar direto em contato contigo, de repente mandar até uma foto pelo WhatsApp para saber que bicho que é. Exatamente. Hoje em dia a tecnologia ajuda muito, essa questão do WhatsApp ajuda demais.
As pessoas, se quiserem anotar o número aí, é 69-9931-2229. E já anota esse número, já adiciona, porque às vezes você mandando a foto do animal, eu já passo orientações para dizer se o animal é de interesse médico ou não, se o animal é peçonhento, se oferece risco ou não, eu já passo alguma orientação. E eu, é importante falar também que eu sirvo assim como uma segunda opção, porque existem os órgãos, né, aqui em Porto Velho, responsável pela fauna, pelos resgates, né, que na teoria seria a Polícia Ambiental, né, o BPA, o Corpo de Bombeiro. Não é atribuição deles mexer com animais silvestres, por isso que eles já passam com o contato do Projeto Biólogo em Ação, que sou eu. E o IBAMA, né, também, que são os órgãos responsáveis por isso. É importante deixar claro, né, que existem os órgãos responsáveis por fazer esse trabalho. Muitas vezes eles não atendem, né? Muitas vezes eles não vão porque estão ocupados, estão em outras ocorrências, estão em outras atividades. Muitas vezes eles não vão ou demoram aí. E o meu projeto voluntário serve como esse apoio de ir até as residências, levar esse pedido de socorro, tirar o bicho de dentro da residência da pessoa. E a maioria das vezes são animais do grupo dos répteis, né, serpentes. Lógico que cidades como essa nossa, que é rodeada por floresta, então não tem jeito, mas cedo ou mais tarde haverá um encontro de pessoas com algum tipo de animal que compõe a nossa fauna silvestre. E é aí que entra o meu projeto voluntário, né? Eu quero que fique claro que eu não consigo atender todo mundo, pessoal, né? Porque eu não quero, não, porque é muito chamado. E o trabalho voluntário, a gente é limitado, né? O trabalho voluntário eu pago do meu bolso para ir até as residências e levar o pedido de socorro àquela pessoa que está solicitando. Ué, quer dizer que você não recebe nenhum tipo de benefício por estar fazendo esse papel voluntariado junto? É, porque existe uma espécie de parceria, pelo menos em serviço, não sei em parte remunerada. Mas não tem nenhuma parte de remuneração por parte do município, do estado, para poder você dar esse apoio? É, não tenho, né? Não tenho nenhum tipo de remuneração pelo estado, pelo município. É um trabalho realmente voluntário mesmo. É, quem me ajuda muitas vezes é o próprio solicitante, são os próprios solicitantes que me ajudam com doações para o projeto Biólogo em Ação, né? Eles doam alguma quantia lá, R$50, R$140, e é o que vai mantendo o projeto. E com esse dinheiro eu consigo atender até 3 solicitações, até 3 pedidos de socorro, né, digamos assim. É porque tem todo um desgaste, né? Para você chegar até um local, você tem que ter um transporte. Tendo transporte, não tiver petróleo, também não vai. Não vai também. E para você ir lá capturar um animal e não poder levar, é a mesma coisa de não adiantar fazer ir até lá. É bom nem ir, então. É bom nem ir. Então, eu acho que é uma coisa interessante, é uma coisa que o poder público podia estar revendo aí para poder fazer algum tipo de parceria, ou você mesmo procurar alguma solução para isso aí, porque é uma coisa interessante na nossa cidade que você está fazendo e traz resultado. Traz resultado e eu fico muito contente, porque onde eu vou fazer os resgates, eu já levo o esclarecimento, a educação ambiental para aquelas pessoas. As pessoas, eu tenho encontrado pessoas aí que eu já fiz resgate na casa delas, e elas me ligam de novo agradecendo, porque elas começam a ver esses animais com outros olhos, já não tem mais tanto medo, já não entra mais em pânico quando encontra, principalmente serpentes, né? Eu estou falando mais de serpente, que é um bicho que ainda, por falta de conhecimento, ainda provoca muito pânico nas pessoas, medos alimentados de muitas histórias, mitos e crendices. Existem muitos mitos e crendices em cima desses répteis, né, que a população até hoje ainda acredita firmemente, por exemplo, que as serpentes, tem um mito aí nesse mundo das serpentes, que as pessoas dizem, eu não sei se você já ouviu falar isso, a jiboia, no mês de agosto, existe uma lenda que diz que ela é muito perigosa. As jiboias. O pessoal fala que no mês de agosto a jiboia ela se torna venenosa. Pronto, então você também conhece esse... Essa lenda eu conheço desde quando era molequinho. Não é verdade? Não é verdade, né? Então é falta de conhecimento, como eu acabei de falar. As jiboias são serpentes constritoras, né? A gente chama elas de constritora, porque é um bicho que trabalha por constrição, por aperto, por esganação. É um bicho que não Mas tem por veneno... Mas por ela trabalhar dessa forma, esse nome que você acabou de dar aí, eu não vou repetir, que é um nome difícil de falar. Ela não se torna perigosa do mesmo jeito? Só se você for um roedor. Só se você for um rato. Quer dizer que ela não. Se ela pegar uma criança brincando no quintal, a jiboia for uma jiboia já bastante criada, ela não mataria uma criança? Não existe relatos na literatura de ataque de jiboias em seres humanos que evoluiu a óbito. Não existe relatos.
O máximo que vai acontecer é ela dar uma mordida de advertência, se ela se sentir acuada. Agora, as sucuris sim, existe alguns relatos na literatura que ela já atacou pescadores, né, indígenas, pessoas que estavam desatentas na beira do lago ou na beira do rio pescando ali sozinho, sem ninguém para acudir ele. E existem esses relatos, sim, que grandes sucuris já atacou os seres humanos. Né, mas digamos que a pessoa estava sozinha e desatenta, já que essas serpentes de grande porte, como as sucuris, por exemplo, são animais oportunistas. Elas ficam lá na natureza, de tocaia, e ela não sabe se chegar uma pessoa lá, se ela ficar de cócoras lá pescando, por exemplo, que é o costume de muitos pescadores, ficar de cócoras ali, segurando a linhada, e ela está ali de prontidão, ela está ali de campana. Então, se você se mexeu, potencialmente é uma presa para ela. Nós não fazemos parte do hábito alimentar das grandes serpentes como as sucuris. Mas é um animal oportunista, e se ela tiver com fome, for um animal grande, ela pode sim vir atacar um ser humano. Não, que fique bem claro, nós não fazemos parte da cadeia alimentar desses bichos. Isso é uma ocasião, isso é uma vez ou outra que ocorre isso. Quem faz parte da cadeia alimentar das grandes serpentes como as sucuris, né, que é a sucuri verde da Amazônia, conhecida também como anaconda, né, os americanos adoram chamar esse bicho de anaconda. Tanto é que o filme, se fosse um filme com o nome de sucuri, não tinha vendido tanto como vendeu com o nome de anaconda. Né? Vocês lembram do filme, né, da anaconda? Teve anaconda 1, 2, aí depois começou a bagunçar, já ficou feio o filme. Tanto é que aquele outro filme que eles fizeram com a Pito não vendeu como o nome anaconda, é, né, que é a anaconda da Amazônia. Então, voltando ao assunto, não existe relato de jiboias ter atacado pessoas e evoluído para óbvio. Salvo se ela estiver sendo acuada ou se a pessoa estiver manuseando ela, mexendo, ela pode dar um bote de advertência. Ô, professor, eu sei que a gente está entrando nesse assunto aí de animais peçonhentos, mas nós só estamos ultimamente falando muito de cobra. Eu queria que você matasse uma curiosidade, não só minha, como eu tenho certeza dos telespectadores também, em relação ao jacaré. Você já capturou algum jacaré? Já. O jacaré, ele traz risco à sociedade? Ele chega a atacar um ser humano, que nem o pessoal fala que lá no Mato Grosso tem muito crocodilo, que é um pouco diferente da maneira do jacaré, não é isso? É, o crocodilo, propriamente dito mesmo, a gente não tem ele aqui na América do Sim. Sul, né? Nós temos o jacaré mesmo, né? Que é o jacaré do papo amarelo, o jacaré tinga. O maior jacaré da América do Sul, que está aqui no nosso bioma, aqui, que está aqui nas nossas bacias hidrográficas, que é o Melanosuco niger, que é o jacaré azul. Esse jacaré azul é um nome derivado do tupi, que significa grande jacaré. Ele chega a quantos metros? Então, esse jacaré, sim, esse leva perigo, sim, para a população. Ele chega a medir até 5 metros, 4 metros e meio. Tem registro de até 5 metros e 40 centímetros desse jacaré. Tá, esse jacaré, ele atacaria uma pessoa? Facilmente. É um bicho que é oportunista também. É um bicho que, o que se mexer na frente dele, ele vai ver como potencial preso, como um alimento, e vai atacar, sim. Inclusive, existe mais relatos de ataque de jacaré em pessoas, em humanos, do que a sucuri. É, né? Mas é um bicho, sim, que é perigoso, sim, que pode causar sérios danos e possivelmente matar, sim, pessoas que estão, porventura, pescando também, desatento, dentro do bote ali pescando. Geralmente o pescador, ele leva iscas, leva vísceras de galinha, leva alguma carne já assim com cheiro já um pouco ruim, que é aquele cheiro que atrai os peixes, e aquele cheiro atrai outros predadores também. Como, por exemplo, o jacaré-açu, que é o maior jacaré de água doce aqui da América do Sul. E aí o cara tá lá pescando, descuidado, despercebido. E ele vem na surdina ali, como diz o ditado, quietinho, que é um papel que ele faz na natureza. Ele ao longo da evolução, esse bicho, ele conseguiu fazer com que ele se aproxime da sua presa sem a presa ver ele. Por isso que muitas vezes os pescadores são atacados por esses bichos, porque realmente não vê um grande réptil desse se aproximando. Eu queria que você daqui a pouco mostrasse para nós aqui, até mesmo para poder deixar a população mais ligada na situação, aquela serpente que você acabou de capturar, para poder você dizer para nós ali
como é que faz para saber se a serpente é ou não é venenosa, se traz risco ou não traz risco. Podia ser agora, vou pedir para o diretor para ele trazer a serpente para nós aqui. E você vai explicar para nós como é que a gente faz para poder perceber se ela é venenosa ou não. Porque às vezes eu recebo a visita de um bicho desse dentro da minha casa. Sim. E aí, não sei se ela é venenosa, já vou logo caçar a rede e matar. Sim. É, bom, é a primeira intenção, a intenção que vem é essa. Sim. Você só não deixa essa bichinha escapar aí, porque tá. Apesar de não ser venenosa... Ela tá nessa caixa aqui, eu tenho essas caixinhas aqui. Eu tenho várias dessas caixinhas. Essas caixinhas já é apropriada pra... Já é apropriada, elas são todas furadinhas, que é pro animal ficar respirando aqui dentro, que é pro animal... Porque além de eu resgatar esses bichos, eu ainda tenho cuidado com esses animais, uhum. Pra ver se eles não estão machucados, pra ver se eles... Se eu consigo fazer a soltura deles na natureza imediatamente, porque a população muitas vezes, por falta de conhecimento, como você mesmo disse aí, sem ter o conhecimento, a gente peca muitas vezes. Então, às vezes, esses bichos eu fico observando, ver se eles não estão machucados, ver se eles estão aptos para voltar para a natureza de novo e dar seguimento aí no seu ciclo de vida na natureza. Tá, qual é o nome dessa serpente aí? O nome científico dela, vou pedir até para você repetir de novo comigo aqui, é Erythrolamprus regini. Erythrolamprus regini. Eu tô ficando bom, hein? Foi velho. Essa é uma Erythrolamprus regini, uma cobra d'água, né? Um nome genérico para esse tipo de serpente. Essa cobra é cobra d'água? É uma cobrinha d'água, né? Um nome genérico. Existem várias outras espécies também que a gente chama de cobra d'água por ser um bicho que gosta mais de áreas mais úmidas, áreas mais de brejo, já que é um bicho que se alimenta basicamente de anfíbios. Então, os anfíbios geralmente estão próximos de lugares úmidos, né? Então, essa serpente também vai estar nesse... Tá, essa não é uma serpente venenosa. Não é uma serpente peçonhenta. Peçonhenta. Existe... na ciência existe um nome para tudo. Existe um animal venenoso e existe um animal peçonhento. Qual é a diferença? Um animal venenoso, por exemplo, que eu posso falar assim rapidamente, para que as pessoas entendam, é um sapo. Uma rã, uma perereca. Existem várias pererecas na natureza que são ultra, mega venenosas. Quer dizer, então... E não peçonhentas. A gente precisa que você volte aqui, porque nós estamos com o tempo estourando, para poder você explicar agora essa curiosidade que você acabou de deixar no telespectador. Porque até então eu não sabia que a perereca ou o sapo fosse venenoso. Sim, existem os animais do grupo dos venenosos e os animais do grupo dos peçonhentos. Isso aí é realmente... Precisava de mais tempo para explicar melhor, mas... Para as pessoas leigas que não entendem de serpente, uma característica básica assim, que eu poderia falar aqui de imediatamente para saber se a serpente, de certeza, se ela é peçonhenta ou não, seria a pessoa observar, se a pessoa tivesse capacidade ali, se não entrar em pânico, se não ficar ali nervosa, observar a cabeça do animal e ver que entre o olho e a narina consegue se tem um orifício. Geralmente, as serpentes peçonhentas da família das víboras, ela tem um orifício entre o olho e a narina, chamado de fosseta loreal ou órgão termorreceptor, que é um órgão que esses animais utilizam para observar animais de sangue quente durante a noite. Mas em todas as serpentes tem isso? Não, não tem. Porque tem uma que tem a cabeça tipo um caixão, né? Um modelo de um caixão. Existe aquela história que diz que serpentes com cabeça triangulada são venenosas, são peçonhentas. E essa regra não segue mais, porque existem várias outras espécies de serpente com cabeça triangulada que não é de interesse médico, não oferece risco algum para nós, seres humanos. Tá aí uma coisa que eu não sabia, é vivendo e aprendendo, né? E com você aí, que é um profissional na área, tá aí dando uma aula de biologia para nós, ao vivo aqui para o programa do Fogaça. Pois é, essa é uma Erythrolamprus regina, uma cobrinha d'água ou cobra de jardim. Esse bicho se alimenta basicamente de pequenos anfíbios. É um bicho que faz um trabalho de graça aí no controle populacional de anfíbios e as populações matam esses bichos por falta de conhecimento. Não matem mais esses bichos, que ele faz um trabalho de graça para nós aí na natureza. Como ele acabou de falar, não precisa matar os bichinhos, não. É só pegar o telefone, ligar para o professor Marcos. O número dele é o 9931-2229. Já tira uma foto, já manda, a gente já passa alguma orientação para evitar acidentes mais graves, se for uma serpente já do grupo das peçonhentas. Professor, estou adorando aqui a entrevista.
Estou aprendendo algumas coisas contigo aí, nessas palavras que você está passando para nós aí, mas infelizmente nosso tempo está acabando. Eu já deixo o convite aqui para você voltar uma outra vez. Dá para você trazer alguns bichinhos para poder Sim. falar sobre a situação e ensinar aqui, dar uma aula aqui para a população que está ali nos assistindo. Sim. Fica aí agora para você fazer suas recomendações. Fica à vontade, o microfone é seu. Pois é, eu quero aproveitar a ocasião aqui, o espaço aberto, e falar para a população. Pessoal, quando vocês verem uma serpente ou qualquer outro animal que acompanha a nossa fauna silvestre dentro das suas residências, não matem esses bichos, não entrem em pânico, não fiquem com medo, não vá pensando que essa serpente vai tomar sua casa, vai querer sua herança, que não é nada disso. Esses bichos, muitas vezes, eles adentram nas residências, principalmente no período de inverno amazônico, em busca de abrigo e alimento. Muitas vezes, ao redor das residências, tem muito lixo que atrai roedores, e as serpentes são predadoras naturais de ratos roedores. Eu tenho certeza que você não gosta de ratos dentro da sua dispensa, furando os seus alimentos. E a serpente faz esse trabalho de graça para nós. Então, chame os seus filhos, não deixe mais os seus filhos ter medo, mesmo que você tenha medo, mas não deixe que seus filhos tenham medo. Explique a real importância de cada ser desse na natureza. Não é porque é uma serpente, um bicho que já é mal visto desde lá da Bíblia, né? Só que isso é uma outra história. Não é porque esse bicho rastejante, totalmente desprovido aqui de cintura pélvica e escapa, né, se transformou nesse bicho cilíndrico, que é admirado por um, temido por outros, né, mas que na maioria das vezes a pessoa tem medo desse bicho. Não é por isso que você vai matar esse bicho e ensinar para as crianças que esses bichos têm que morrer. Para isso existem os órgãos responsáveis, você vai ligar aí os órgãos responsáveis para te atender e resgatar esses bichos. Possivelmente quem vai estar na sua casa aí vai ser eu mesmo para resgatar esses bichos e te levar o conhecimento. Tá aí, esse é o biólogo, professor Marcos Fernandes, para vocês aí do programa do Fogaça. Você está assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. O bloco concentra, mas não sai. Está de volta. Maria Sapatão, Sapatão, Sapatão. Dia 20 de fevereiro de 2023, na Avenida Calama, 11.312, bairro Olaria, em frente ao tradicional bar do Pernambuco. Com atrações, banda mistura brasileira, participação de Vira Lourenço, Ipiaba e Musa Neide. Com open bar, três tipos de caldos, refrigerantes e água das 13 horas às 18 horas. Camiseta R$130. Reserve a sua através do fone 69-981-23-2393. Apoio Cultural, vereador Everaldo Fogaça. Eu só não quero é que me falte a malvada da cachaça. Você está assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nós vamos acompanhar o professor Marco agora nesse momento. Ele recebeu a ligação e vai fazer um resgate ao vivo. A gente vai acompanhar agora então. Você passa a localização aí para mim, por gentileza? Pelo WhatsApp, tá? Tá bom, vou passar. Tá, fica lá, obrigado. A gente está indo ali agora, então, para você atender essa ocorrência que acabaram de te ligar, sobre, parece que é uma serpente, uma cobra, um negócio. Isso mesmo. Qual é os primeiros procedimentos que você vai tomar ao chegar no local? Primeiro, providência é fazer o reconhecimento lá da área, ver se não tem mais bicho, e identificar a serpente, para ver se é peçonhenta ou não. E em seguida, depois que a gente faz essa visualização prévia, que vai fazer o resgate mesmo, propriamente dito. Já aconteceu de você, num resgate desse aí, ser picado por alguma serpente, algum tipo de bicho peçonhento? Já sim, já fui mordido várias vezes já por serpente já. Mas e aí? Já fui mordido por serpente. É uma curiosidade, serpente que não é peçonhenta, elas mordem. E as que são peçonhentas, elas picam. Então já fui mordido. Qual é a diferença da picada para mordida? Picado nunca foi. A diferença da picada é que as serpentes que picam são as serpentes peçonhentas. E as que mordem são serpentes não peçonhentas. Ah, você quer dizer que a diferença é só a injetação do veneno? Exatamente. Por aqui. Tá, a gente está chegando no local, então a gente vai descer para acompanhar esse resgate aqui que o professor Marcos Fernandes vai fazer aqui na casa de algumas pessoas que ligou para ele. Dona Nazaré, ela que
teve a visita hoje de um réptil na sua casa e ligou para o biólogo, ou melhor, ligou para a polícia. A polícia passou o contato do biólogo e ele veio até aqui fazer o resgate. O que, que a senhora achou? Ah, eu achei excelente, porque eu tenho muito medo de inseto, Deus me livre. Eu não lavo minha casa no dia de noite, eu estou tendo fechada, porque eu tenho muito medo de inseto. Quando eu saía de fora, quando eu vi o bicho, a primeira coisa que eu me lembrei logo foi do corpo de bombeiro. Não, tá certo, não tá errado não. Fez o correto, porque a senhora tem uma criança, olha só, essa criancinha de colo. Deus me defenda, a criança é inocente. É, se sabe. Ela pega nessa cobra e fosse uma cobra venenosa, né? Então o certo a fazer, a pessoa que encontra aí uma cobra dentro da sua residência, é ligar para as pessoas competentes. Liga para o biólogo. Com certeza. Agora você já tem o telefone dele, já pode ligar direto para ele. Obrigado, gente. Muito obrigado mesmo pelo trabalho de vocês. Então, a gente está saindo agora, nesse momento, da residência da moça que ligou para a polícia militar por ter aparecido um réptil na sua casa, uma serpente. E a polícia passou o contato do biólogo Marcos aqui para poder vir fazer o resgate. E ele está agora, nesse momento, levando aqui a cobrinha que ele acabou de pegar aqui. Eu falo cobrinha, gente, mas isso aqui assusta qualquer um, tá? Ele vai levar, você vai levar essa cobra, na verdade, para onde agora? Vai guardar em casa? Então, essa serpente ela fica sob observação e, posteriormente, eu faço a soltura desses animais em uma floresta mais afastada de áreas urbanas. Para que esse bicho continue seu ciclo de vida na natureza e tenha uma segunda chance. Já que serpente é um bicho que não tem uma segunda chance. Tá certo. Tá aí. Tinha uma serpente aqui na residência da dona... Da dona Miriam. Tá aqui, ela bem aqui, ó, com um facão na mão. Ela ia matar a serpente, só que ela ligou, né? Ela lembrou do nosso projeto aí, o Biólogo em Ação, que faz esse trabalho voluntário. E hoje eu vou estar mostrando para vocês aí o resgate de uma cobra conhecida aqui na nossa região como Jararacuçu do Brejo, meu povo. Aí só pelo nome... Vocês já associam que é uma cobra ruim, e não é. É uma cobra d'água, né? É uma Hydrodynastes gigas. Olha só aqui, acompanha aqui onde é que ela está aqui, escondidinha aqui, meu porra, olha. Onde é que ela está aqui, ó. Essa é aquela cobra que tem aquele comportamento que ela enlarguece o pescoço, fazendo com que os seus possíveis predadores, agressores, vejam que ela é maior. Vou resgatar ela aqui e já mostrar para vocês o restante aqui do resgate aqui. Positivo? Deixa eu tirar aqui minha luva da boca dela. Mordeu? Ela me mordeu aqui, ó. Só que eu tô de luva. E como sempre, né, eu já tô preparado para isso, porque eu sei que é um bicho que morde mesmo. Até um cachorro, se você pisar no rabo dele, no pé dele, ele vai te morder. E a serpente também morde, porque é um bicho que só tem boca. É, né, um bicho totalmente desprovido de cintura pélvica e escápula, e se transformou nesse bicho cilíndrico. E é a serpente que a gente conhece hoje, né? Esse animal cilíndrico. Essa é uma Hydrodynastes gigas ou surucucu do brejo. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Já tem alguém com saudade aí? Essa saudade tem nome, Bloco Jatuarana Sul. Dia 20 de fevereiro, na Avenida Jatuarana, em frente ao Campo do Florestão, a partir das 19 horas, começa a concentração com pré-show no nosso palco térreo. E às 20 horas, o trio elétrico vai tremer com Tom Brito e DJ Willames, na Avenida Jatuarana. Venha se divertir no maior bloco da Zona Sul de Porto Velho. Apoio Cultural, Vereador Everaldo Fogaça. Atenção, foliões, você mesmo, você que é fã da banda do Vai Quem Quer, o programa do Fogaça estará realizando um sorteio de 3 abadás. E para participar é muito fácil, basta você enviar o seu nome completo, o seu endereço, com a seguinte frase: eu quero ir para a banda, e você estará participando para o número 992119050. O sorteio vai acontecer dia 15 de fevereiro aqui mesmo no programa do Fogaça, e o desfile será dia 18 de fevereiro. A todos vocês, boa sorte, não percam essa oportunidade. Tchau, tchau. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E agradecemos a você, você que prestigiou nosso programa, você de todo o estado de Rondônia. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Valeu!